morning, daughters. Oh, good morning, Cynthia. Oh, good morning, prima Jo. E aí, que tal? Gostou do supermercado? Ah, gostei, né? Quer dizer, assim, normal, igual o Brasil. Até os preços caríssimos como o Brasil. Olha, eu comprei só o necessário. Ah, leva lá dentro pra nós. Ah, eu achei tão gentil da sua parte se dispor, assim, a fazer compras. Ah, imagina, pode contar comigo. Imagina, você tá me recebendo aqui, prima. É você e todas as pessoas que você trouxe junto são muito bem-vindas no meu hotel. Ah, muito obrigada. É só assim pra lembrar você que você disse que tudo bem, tá? Que você permitiu que todos viessem comigo. Tá aqui a sua notinha, olha, $50. Mentira! Jura? Olha como você é econômica! Tá baratíssimo! Vamos entrar! Tô vendo que eu entrei, né? Pelo cano. Mais mala, pelo amor de Deus. Mais mala, meu, por caridade. E mais mala pro ceguinho, pro menino em toda a esquina. Tem gente só pedindo mais mala pro desempregado. Mais molinha pro preto pobre. Doente, mais mala pro que resta do Brasil. Pro mendigo, pro indigente. Ele que pede, eu que dou, ele só pede o amigo. Então... Não é uma graça o meu hotel, prima? Sim, prima, muito aconchegante. Eu só não entendi por que que o hotel se chama South Beach. South Beach. É. South Beach. South Beach. É, já que ele não fica em South Beach. Ah, claro que não, pelo amor de Deus. South Beach é muito demodé. É cheio de brasileiro. É, sabe, eu optei por um estilo assim, mais American lifestyle, menos turístico. Sei. É, eu faço isso lá no Rio também. Minha pensão é localizada, assim. Uh-huh. Sabe que olhando assim, até que lembra a minha pensão? Lembra. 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 Lembra mesmo, só que a parte boa, né? Tirando o Meyer. Olha só, prima, o meu Meyer é maravilhoso, tá? Uai, excelente. É, o único problema é ser no Meyer. Hola, que tal? Buenos dias, dona Rosa. Ah, buenos dias, Alejandro. Caiu da cama, acordou cedo. Sim, sí, claro, com essa balbúrdia, essa barulheira que esses brasileiros fazem, né? Hola, hola, dona Jo. Hola, hola, hola. Sim. Sí. Está bem? O que queres? Sim. Queres ir embora? Queres fazer o check-out? Eu ir embora? De jeito nenhum. A gente acabou de chegar. Olha, até fiz umas comprinhas pro café da manhã. Ah, e seus amiguitos querem fazer o check-out? Não, imagina! A gente acabou de chegar. A gente não quer fazer check-out, não. Ah, e assim, vocês como um grupo, não tem assim uma data, uma previsão para ir embora? Não, não temos não. A gente acabou de chegar. Não temos data. Alejandro! Eles vão ficar uma temporada. Ai, carajo! São 40 episódios, dona Rosa. Fica quieto. Eu não quero incomodar, tá? Eu só aceitei esse convite, eu e a minha turma, porque a prima Rosa disse que o hotel tava vazio. Vazio não! Em pausa. É que nós fechamos as reservas, assim, de vez em quando, pra dar uma arejada no hotel, fazer uns concertos. Não é, Alejandro? Sim, claro, claro. É uma estratégia de marketing, né? Um hotel, assim, tão sofisticado, não pode ficar lotado sempre, porque senão perde essa coisa da exclusividade, né? Exatamente, porque quando a gente abrir as reservas, lota na hora. Por isso que você pode ficar aqui de graça. Não tô de graça, prima. Eu tô ajudando, eu tô trabalhando. Olha só, fiz até compras. Ah, não, lógico, claro. A sua ajuda e a de todas as pessoas que você trouxe junto de surpresa. São muito bem-vindas. Compreendi, prima querida, eu compreendi. Por isso mesmo, eu vou lá acordá-los, tá bom? Acorda. Ai, fofa. Fofa você. Ai, eu te amo. Muito. Ai, querida.
Só um minutinho, tô numa ligação aqui. Oi. Coincidência, né? Outro brasileiro aqui em Miami. Que louco isso. Sou forte, sou alto, corpo atlético, abdômen definido. Aham, pode ficar tranquilo. Eu sou másculo, claro. Eu sou tipo Malvino Salvador. É, sou discreta, tenho um local. Pode ficar tranquilo que a gente vai fazer esse atendimento, tá? Um beijo, até já. Tchau, tchau. Good morning, Ferdinand. Good morning, Rose. Não vou nem poder falar com você direito. O quê? Vou ter que sair, tá? Tô com pressa. Pra ir na praia? Tá tomando conta da minha vida, fiado? Não vou à praia, não. Eu fui à praia ontem. Aliás, achei super esquisito. O quê? Estranho, o povo daqui é meio frio. Ficou me olhando só porque eu tava com um biquíni de fita isolante. Não deve ter sobrado ninguém na praia, não? Só um minutinho. Ah! Isso! Tô jogando açúcar na sua vida amarga, tá? Ridículo. Ó. Vou ter que ir, tá bom? Ó. Beijos de luz pra vocês. Agora devolve e fica na escuridão. Não, volta, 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 volta! É, volta aqui, Ferdinando. Eu tô precisando de uma forcinha sua aqui na recepção. Você não é porteiro? Amor! Porteiro é meu Ed, tá? Ai. Aqui, ó. Porteiro é meu Ed. Ai. Me respeita que eu sou concierge. Ai, ótimo! Então eu vou colocar uma cadeirinha pra você ao lado da do Alejandro. Não, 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 não. Não quero ninguém me atrapalhando. Sim, meu trabalho já está adiantado. Está tudo bem. Não, mas então vamos arranjar alguma coisinha pro Ferdinando fazer. Ai, lavar uma janela, tirar umas teias de areia, pega um balde, uma vassoura, vamos fazer uma limpeza pesada. Você acredita que eu acordei com um braço meio dormente hoje, esquisito? Uma dor no corpo, Rose. Eu tô achando que essa dieta que eu tô fazendo, sabia? Eu tô emagrecendo, mas tô ficando meio fraco. Desculpa, tá? Não vou conseguir. Ainda mais que eu também tô trabalhando na parte agora de eventos aqui do hotel. E eu fico, ó. Nosotros não hacemos evento acá. Não haciam, né, dona Rosa? Rosa não. Rose, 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 Rose. É claro, Rose, desculpa. Mas olha só, conheci uma RP daqui de Miami maravilhosa, que faz altos eventos, e ela tá a fim de trazer um agito aqui pro hotel. E eu tô pensando em até fazer a Quinta Gay. Uma versão daqui de Miami da Quinta Gay lá do Rio. Ah, sim, mas é evento pago, cobra ingresso. Claro, e Alejandro, você vai amar. Por quê? Sofisticado como eu? Não, porque é gay mesmo. Que engraçada, muito engraçada. Eu não me lembro de ter tirado essa intimidade toda. Ah, escuta, escuta. Mas eu não tô entendendo muito bem. Você trabalha com eventos ou você é concierge? Gente, eu sou as duas coisas. 2019, sou uma bicha multifacetada, faço um monte de coisa. Ai, que maravilha! Ai, mas peraí, just a minute, só mais uma coisinha. Como é que você vai fazer evento se você não tem um cent? Eu não conheço ninguém em Miami, não falo inglês. Eu vou fazer os eventos em parceria com a minha nova BFF. É? E quem é essa nova BFF? You make me Fabites! Olá, que tal? Só podia ser você, não é? Ángel, para estar assim com o Ferdinando, buena cosa não podia ser. Tem necessidade desse personagem, gente? Com licença. Fica. Mas espera aí. Vocês já se conhecem? Não entendi. Eu não sei de onde, que eu não lembro se eu conheço esse garoto. Eu saio dando pra todo mundo aqui em Miami. Eu não sei se eu já dei pra ele. Eu já dei pra senhora, não tô lembrando. Não, eu acho que ele te confundiu de algum lugar. Eu mesmo, quando olhei pra você a primeira vez, eu falei, gente, conheço essa raça de algum lugar. É que eu tô presa aqui no Multishow há 17 anos, gente. De repente, você me viu em outro lugar, eu tô andando de tornozeleira dentro da Globosat.
E por que que você não falou pra seu amigo que você já se hospedou no meu hotel, Porque Angel? Eu esqueço, dona Rose. Rose. Eu esqueço, meu amor. Ah. Eu esqueço das coisas, gente. Eu não sei nada. Eu não sei nem o que se trata esse episódio. Eu não sei nem esse roteiro. Eu, o que que eu tô fazendo aqui? Cadê? Ah, você não declara nada, Angel. Mas eu decoro. Eu decoro muito bem a cara de uma pessoa e suas dívidas. E se você quiser voltar a fazer evento aqui no meu hotel, você vai ter que acertar o último, que deu prejuízo. Como assim, Angel? Você já fez evento micado aqui nesse hotel? Claro que não. Ela tá dando problema, Ferdinando. Eu falei pra ela que ia trazer Caetano. Caetano pegou no sono, cara. Mentira! Você falou que ia trazer Gilberto Gil! Gilberto Gil tem mais o que fazer, gente. Gilberto Gil tem um monte de filho pra criar. É Bela Gil, é Preta Gil, é Raul Gil.